Aqui é homenagem pro Fio, ó. Fio que guarda até 10, pai. É, então. Olha. Até pôr a câmera na cabeça. Eita, 10. Viu que legal? Para nas perfis, como é que o bicho estoura? E pega. Aí diz que é boa. É. Tá maninho. Da horinha, pô. Soltar ele aqui. Pera aí, bichinho. Tá bravo. Vou soltar pra você. Calma aí. Calma aí, cara. Calma aí. Vou soltar pra você. Calma aí. Calma aí. Calma. Não vai me machucar, tá? Calma. Não vai me machucar, cara. Calma, oh, calma, sua. Vou soltar você, calma. Vai. Pronto. Vai. Vamos lá, vai. Aê, mais um. Tô com o narizinho. Terceiro do dia que eu não espero. Mais um, hein? Isso. É. Ah, libera ele. Certo aí. Show de bola, hein? Parabéns, mais um. É. Ixi, pá, feriu a gal, ele já era ele. Será? Feriu a gal, não vai dar pra soltar. Já era ele. Machucou ele. Deixa eu ver. Ah, tá saindo pedaço da guerra dele. Deixa eu ver. Ele tá batendo. Eu não quero tirar fora que ele tá batendo. Apoia sua mão aqui pra mim no meu. Pega ele pra ver. Pega na mão. Pega na mão. Pra você. Ó, te posso soltar? Tá. Pega esse, pega aí. Aí. Pega devagar, pega na boca dele. Na boca. Beleza? Isso aí. Show de bola. Vamos ver se eu consigo soltar ele.